Ô louco, jump buguei. Trigger bot scout. Deploying flashbang. O cara errou, mano, tá? Não tem perdão, não, tem que subir em cima mesmo, foda. Tô no lumiado. Do not be afraid, let's go. De novo. Tomar ban, velho. Bem fundo. Boa, velho. Arena, mano. Pales bag. No, como no, si no, no vale. Da, 360 no scope, 360 no scope. Violeta, ¿por qué te condena, amigo? ¡Mate! Todo con el copé. Vamos ver agora. Falou, vai, ah, eu já tô. Ah, sim, não, mas essa é a tática, porque a gente, eu já tenho um plano elaborado na minha mente. Que isso que os caras estão entrando no meio? Ah, mano, eu não achei que eu tava aqui. Cara. Ah, cara, cara. Meu Deus! Tá de cara e ponto, tá de cara e ponto, cara. Clipado. Cara, ele tá quase levando o banho de casa. Como é que eu... Mano...
acaba, sniper nem acaba, olha que bacana. Dos puntos, por favor. Dale, boludo, dejan de trolearla. Vale, no se hace nada. Qué peor. Quica ele agora e dá outro cara. Eu vou bolar um baseado aqui do tamanho de uma tora agora, filho. Aí baixou o nível. Dropa uma W que eu faço a festa aqui. Valeu, que tá aí. Ó, não é mais 7 dias. Produzida. Ué, pro A! Não, o Lucas tá cheatado, velho. Você foi deletado. Foi deletado. Que negócio de varar, velho. Varando ali, varando ali. Morri. Nossa, deletado. Nossa, nem cliquei pro Dudu, velho.